faca. Pão é pão. Fome é fome. Amor é amor. Estranho desígnio das coisas de serem exatamente elas quando as olhamos sem paixão. Tanusse Cardoso. Está no ar, Feito em Casa, um programa que respeita a sua inteligência. E vamos começar o programa com o que há de melhor que a quintessência da arte, que é o humor. Garatuja do J.A. Hoje temos aqui, entre outras coisas, um pandeirista, Robert Gleison, que simplesmente toca pandeiro. Ele não bate pandeiro, ele toca. Temos uma conversa com o Marco Vilhena sobre o Dia do Piauí. Uma matéria sobre o primeiro templo católico construído em Teresina, a matriz do Amparo. Uma conversa de José de Nicola sobre Oswaldo de Andrade. Mas tudo isso ficaria incompleto sem poesia. Keula, poesia sempre. De Agadobal, Têmpora. Não foge o tempo ao que lhe cabe. Breve as suas marcas sobre nós dispõe. Como em seu gado um fazendeiro. E consequente consegue mais do que a brasa do ferro que só na pele se estampa. Os seus sinais procuramos no ar, na mudança das folhas, no correr das nuvens. E eles em nós se depositam tão indelevelmente, embora lentos. E lentamente vamos transformando a agitação, maturação de sonhos que lhe oferecemos. Somos das suas entregas. E marcados assim, jamais nos tresmalhamos. Paciente, ele espera a nossa vez em sua partilha. E nos concede os domingos, onde acuados sonhamos com outros domingos. Eu afirmei no programa passado que outubro era o mês de dois grandes poetas brasileiros, nascidos no Piauí, Mário Faustino e Agadobal. Já falamos do Mário, um poeta incrível, com uma visão de modernidade muito aguda, sem abrir mão da tradição. Hoje, vamos falar sobre Dobal. Recomenda a boa prática que a gente não deve ficar falando dos poetas. Deve-se falar da obra do poeta. Mas, às vezes, um tempero nos ajuda a entender um determinado poema, uma determinada situação. Eu conheci o Dobal em 1976. Eu já tinha lido o livro dele, todos, com exceção num livro que ele estava lançando, A Província Deserta. E Dobal me pareceu um homem muito delicado, muito frágil, quase tímido, reservado. E eu fiz uma pergunta um tanto óbvia. Por que, poeta, que você, tendo começado a escrever poemas, a traduzir poemas, na década de 1940, porque só agora, em 66, você decidiu publicar O Tempo Consequente. Olha, foi uma coisa surpreendente. O Dobal não hesitou, não gaguejou. Ele disse assim de uma maneira muito clara e precisa. Eu decidi que só publicaria um livro de poemas
quando eu já não precisasse da opinião de ninguém. Aquilo me assustou. Aquela frase assertiva não parecia condizente com a figura do poeta. Depois eu entendi. A segunda pergunta. O livro dele, A Província Deserta, ainda não havia chegado ao Piauí e aqui já se falava mal do livro. Eu não li e não gostei. Pelo título, A Província Deserta, o poeta estaria falando mal do Piauí. Eu levantei a questão e ele me disse, no mesmo tom, eu sou um piauiense desses que dizem está bonito para chover, mas a minha província não é o Piauí, a minha província é o universo. Essas duas frases me marcariam para sempre. O Dobal tinha plena consciência do que estava fazendo e não fazia concessões. Mesmo quando ele, impedido pela doença, já não podia escrever, ele ditava os poemas para Dona Verbena, irmã dele, ou para algum dos amigos. Ele não repetia. Ele dizia o verso, a extensão do verso, onde o verso parava e onde o poema terminava. Não tinha retoques. Dobal não retocava os textos que escrevia. Eu editei toda a obra dele, toda, inclusive a obra completa. E ele me pediu apenas uma vez que mudasse um título de um poema. O poema se chamava Homo. Ele disse, Inês, troque esse homo por homem. Eu disse, por que, Dobal? As pessoas podem entender outra coisa. Foi a única vez que o Dobal retocou um poema depois de pronto. Conhecia como poucos a carpintaria do verso. Dobal era discípulo dos poetas ingleses, dos grandes poetas ingleses que ele traduziu. E a maneira como ele tratava os temas, independentemente de serem temas piauienses, ele imprimia uma marca muito pessoal na poesia que publicava. Escreveu uma obra relativamente grande. Nunca fez um poema com Teresina. Nunca. Tem um poema que ele fala do Porto dos Noivos. É a única referência a uma área da cidade, mas não fala de Teresina. Mas em 1952, ele escreveu um texto em prosa sobre a cidade de Teresina. Não era poesia, era um texto em prosa. Uma visão muito irônica, da cidade, que ele chamava com todas as letras de uma cidade medíocre. Não deixou poemas com Teresina. Isso não significa absolutamente que o poeta não se identificasse com a cidade. Significava que ele estava cumprindo aquilo que o Odílio Costa Filho afirmou. Dobal não é um poeta telúrico. Dobal é um poeta ecumênico. O universo inteiro, o mundo inteiro, os homens todos cabem na poesia do Dobal. E esse poema que a Keula leu, eu considero a chave para penetrar a poesia de Dobal. Tempora, em latim, é tempo. E o Dobal deixa muito claro que a nossa luta em glória é contra o tempo. O tempo nos derrota, o tempo nos destrói, aonde quer
que estejamos, não há possibilidade de escapar da ação permanente e contínua do tempo. Dobal, um poeta piauiense, ou melhor, um poeta nascido no Piauí, que honra e dignifica a poesia moderna brasileira. A TV Assembleia completa 17 anos. E para comemorar, novos programas, novos profissionais, novos cenários. Ficou foi bonito. Olha quanta gente boa para lhe fazer companhia todos os dias aqui no 17.1. Tudo para levar o melhor da notícia, do esporte piauiense, do humor, da cultura e muito mais. E você pode assistir toda a programação online. Só acessar TV Alep Play na hora que quiser, onde você estiver. TV Assembleia, canal 17.1. Há 17 anos, feita para você. Estamos de volta com Feito em Casa, a face luminosa do Piauí, na nossa TV Assembleia. Minhas irmãs, meus irmãos, esse quadro é o Violão com Vida, com o Dan Bezerra. Meu irmão querido, o que, é que você preparou para abrir o Converscote de hoje? Hoje preparei um samba-canção de um grande compositor brasileiro, Caetano Veloso, Sampa. E para começar, que geralmente eu toco sozinho, né, professor? É. Hoje eu vou abusar do nosso convidado, Robert Gleison. Vamos fazer, e vamos oferecer isso ao Zé de Nicola. Pronto, Sampa, perfeito, não é? Zé de Nicola, a cidade do Nicola. Fica valendo, meu irmão. Deixar o Dan apresentar o nosso convidado, não, eu faço questão. Eu conheço esse garoto há bastante tempo, sou amigo do pai dele, e confesso a vocês, já vi muitos pandeiristas bons, excelentes, tocando pelo Brasil afora. Não conheço ninguém que toque com tanta elegância e delicadeza quanto o Vossa Mercê. Não conheço. Não é elogio de corpo presente para fazer média, que eu não faria isso. Você é realmente muito bom. Agora de bater pandeiro, não. Toca pandeiro. E isso é uma coisa muito rara, porque é um instrumento aparentemente só para acompanhar, e ele consegue dar uma vitalidade, ele consegue dar um instrumento, uma nobreza, que normalmente não lhe é atribuída. Não bastasse isso, é um dos incentivadores do projeto Samba de Raiz no Piauí. Há quanto tempo, meu irmão, você está metido nessa história de samba em Teresina? Professor, é uma honra estar aqui nessa mesa, junto com grandes referências do nosso Piauí, professor Cineias e professor Damião. Esse é um trabalho que a gente já vem realizando aqui. Um trabalho não, é um prazer, né? Que quando é um prazer, quando a gente faz de coração, de corpo e alma, se torna um prazer. Estamos com 19 anos,
próximo ano aí, 2025, iremos completar 20 anos do projeto Piauí Samba. É muito tempo, né? Muito tempo e não é fácil. Essa trajetória árdua, mas que a gente tem esse compromisso de dizer que no Piauí tem samba, no Piauí tem choro, no Piauí tem arte e tem cultura feita pelos artistas. Isso é muito, muito extraordinário. Eu tenho acompanhado o trabalho do Gleides sempre, nas apresentações que ele faz com as passistas de escola de samba, nas apresentações que ele faz acompanhando algum músico ou sendo acompanhado por algum músico, na verdade, a coisa é essa, e sempre me encanta. É como se não fosse um trabalho. Ele disse bem, quando você faz uma coisa com prazer, isso não é um trabalho, isso não é um fardo, isso não é um peso. Isso é uma graça. Na verdade, você vem fazendo isso com muita competência. Como é que anda o movimento do samba em Teresina, meu irmão? O samba ele nunca deixou de ter sua contribuição, né? Ele nunca está naquela crista da onda, não, mas ele sempre está surfando ali, ele sempre está levando a nossa mensagem de arte, de amor, de emoção, de poesia, né? Temos pessoas que não só levantaram essa bandeira, mas tremularam essa bandeira, né? Que foi o caso do meu pai, que deu esse pontapé inicial, o Newton Nonato Garcia. E aí tivemos pessoas que contribuíram muito, até com as escolas de samba, o caso do nosso saudoso Manuel Messias do Espírito Santo, o Peinha, o Tonhão da Raça Brasileira, né? O Júnior Guerigueri aqui do Monte Castelo, são essas pessoas que a gente tem como referência, né? E essa nova geração que está chegando, e a gente está fazendo um trabalho aí através de DVD, de músicas autorais, de homenagens aos nossos compositores, e sempre tendo algo a mostrar, acrescentar no samba. Dia do Piauí, hoje, vamos fazer uma roda de samba. Dia de Teresina, uma roda de samba. E são projetos que, além de ser projetos culturais, temos esse compromisso que seja um projeto social, como é o nosso projeto Sou Sambista Sangue Bom, né? E temos agora esse projeto que essa semana recebemos aqui em Teresina, a rainha de bateria da Estação Primeira de Mangueira, Evelyn Bastos. Maravilha. Sucesso total. E a entrada foi apenas 2 pacotes de leite em pó para a instituição de caridade Rede Feminina de Combate ao Câncer. Porque não adianta você fazer só o samba, chegar, tocar, dançar, não. As pessoas têm que entender o real motivo do samba, de onde o samba nasceu. É, não é só para a gente dançar e cantar, tem que ser didático. Temos que ir para as escolas e conscientizar essa nova geração a importância que o samba tem na vida de cada um. Os artistas, do modo geral, precisam ter consciência de que eles não são artistas porque querem. Eles foram escolhidos para. Então, a verdade é essa, Damião. Eles foram escolhidos para. Então, se você foi escolhido para, com talento, ou como fala a igreja, com os dons, você precisa usar esses dons de forma competente, responsável e produtiva. Esse trabalho de vocês me fascina, me agrada muito, e você sempre contará com a minha participação em qualquer projeto seu. Vamos tocar mais coisa? Vamos nessa. Ah. Uma homenagem para nossa querida Teresina, hoje no dia do Piauí, para todos os piauienses. Existe musa que será que se destina, pois quando tu me deste a rosa pequenina, vi que és um homem lindo e que se acaso assina, do menino infeliz não se ilumina. Tampouco tu, essa lágrima nordestina, apenas a matéria vida era tão fina, e éramos olhar-nos intacta retina. Acaso linda, cristalina em Teresina, existimos, a que será que se destina? Pois quando tu me deste a rosa pequenina, vi que és um homem lindo e que se acaso assina, do menino infeliz não se ilumina.
tampouco tu essa lágrima nordestina. Apenas a matéria vida era tão fina, que éramos olhar-nos intacta retina. A casuína cristalina em Teresina, existimos, a que será que se destina? Pois quando tu me deste a rosa pequenina, vi que és um homem lindo e que se acaso sina, do menino infeliz não se ilumina. Tampouco tu essa lágrima nordestina, apenas a matéria vida era tão fina, que éramos olhar-nos intacta retina. A casuína cristalina em Teresina. Você me deixa tanto zoso, quase como louco de encantamento. Eu desanoiteço no teu corpo de mulher, no verde dos teus olhos de menina. Teu olhar de querubim faz o sol esquentar, e quando é noite a lua nina Teresina, que desatina até o sol raiar. De manhã eu olho pra Timon e sinto o gosto bom de Parnaíba desaguar. Então eu choro transbordantemente de alegre enchente no meu coração. São dois rios lindos com as águas claras desse Parnaíba que não volta mais. Apenas olho minha Teresina como quem delira na beira do cais. Apenas olho minha Teresina como quem delira. Você que tá em casa, canta com a gente. Aí troca, quem troca, destroca, minha Teresina, não troco jamais. Aí troca, quem troca, destroca, minha Teresina. E o troca-troca, o violão do Dan tava no troca-troca, minha Teresina. Aí troca, quem troca, destroca, minha Teresina. Foi recuperado no troca-troca. Aí o camarada fala... Ali só tem ladrão. Pô, que é isso? Não. Teve um que devolveu, né? Não, pelo contrário, o cara comprou o violão de quem surrupiou, o violão dele, e disse, esse violão não pode custar esse valor. O cara tinha uma noção que isso era um instrumento. Sim, bom. Um preço muito abaixo do valor, não, do mercado. Um valor, não, era um valor insignificante. E aí nós fizemos uma campanha nas redes sociais e o violão foi encontrado. Ele nem que recebeu o dinheiro, não foi desse, né? Não, o cara que ele comprou o violão por R$120. Rapaz, um violão aí desse. Eu disse, rapaz, eu quero lhe pagar. Não, não quero não. Quando esse violão chegou aqui, eu vi que esse violão não era qualquer violão. O cara isso é muito bom, a essência, né, do violão. Isso, né? É muito bom. Então vamos olhar as pessoas com menos preconceito. Ah, pessoas decentes em todos os lugares do mundo, não é verdade? Todo canto não é assim. É pobre, é sujo, é feio. Não, não é assim. O critério de julgamento não pode ser este, não é verdade, irmão? Isso. Eu fico feliz com a sua participação aqui. E quando tiver qualquer coisa a mostrar, fale com o Dan e venha, meu irmão. Para mim é um prazer. Muito obrigado, muito professor. Muito obrigado pela obrigado, sua professor participação. O samba tem agora e o choro tem essa finalidade, né, de ser didático. Assim como vocês ensinaram, ensinam até hoje, né? Toda essa geração, a gente espera que o samba possa ter esse papel fundamental. Os defensores e amantes da arte agradecem esse seu programa, toda essa sua trajetória e toda a contribuição histórica, filosófica e musical que vocês estão proporcionando para a gente. Obrigado, meu irmão. Obrigado. Um minuto só, já estaremos de volta. Fica ligado na maior cobertura do esporte piauiense, porque tem novidade no Esporte na Área, ao vivo em novo horário, logo após o Alep TV 2, às 18h30 da noite. Reportagens, entrevistas e comentários. Todas as modalidades esportivas você assiste na TV Assembleia. Esporte na Área, de segunda a sexta, às 18h30 da noite. TV Assembleia, uma TV feita para você. Estamos de volta com o Vento em Casa, a face luminosa do Piauí na nossa TV Assembleia. Minhas irmãs, meus irmãos, esse quadro é Cadeira na Calçada. Hoje, eu tenho a satisfação de trazer aqui um irmão, um amigo, filho de uma grande amiga minha, uma pessoa pela qual eu tenho o maior carinho, que é o Marcos Villena. Eu tenho acompanhado a trajetória desse moço e me surpreende a capacidade de trabalho dele. Para você que ainda não está familiarizado com a figura,
ele é autor de um dos livros mais instigantes sobre a história do Piauí, que é O Voo de Ícaro. Um livro sobre o famoso empreendedor que tentou construir uma fábrica de laticínio no meio do nada. Acabou não dando muito certo, mas a experiência rendeu pelo menos um bom livro. O livro é melhor do que o projeto do cara. Porque quando eu estava fazendo aquela pesquisa, né, eu estava lendo muita coisa sobre o Foucault, né, sobre a história dos silêncios, né, que ficam na história, dos discursos que vão virando a narrativa na memória. E o que me chamou a atenção foi o fato de ninguém saber da existência desse cara. Né? Que coisa, rapaz! Ninguém, absolutamente ninguém. Tinha uma escola, ninguém tinha uma plaquinha com as informações onde nasceu e tal. Fui na Academia de Letras, tinha lá, ele foi membro da Academia de Letras, ninguém tinha informação de nada. Aí vem aquela pergunta, por que esse cara sumiu? Né? Que poderes estariam por trás disso? Né? Aí eu fiz toda a pesquisa em cima disso, daquela resistência à modernidade que existia não só no Piauí, mas no Brasil como um todo. Mas você sabe, o Dobal me disse uma coisa uma vez sobre o Leonardo. Ele não falou do Sampaio. Engenheiro Sampaio. Ele disse, o Leonardo tinha uma coisa que os piauienses não têm, entusiasmo. O camarada tinha, não é? São duas pessoas que a gente pode até traçar um parâmetro, que é o Leonardo, impressionado com aquela coisa do moto contínuo, com a ciência e tal. E tinha, não estou lembrado do nome do cara, mas tinha um em Minas Gerais, na mesma época, com a mesma obsessão. Construir coisa, uma máquina, isso gerou até um filme, não é? Gerou um filme exatamente. Bem interessante. Fez essa máquina do moto contínuo. E, curiosamente, os dois desaparecem. O Leonardo, inclusive, com a questão do incêndio, que até hoje ninguém entende. Tudo que ficou foi um pedacinho da criação universal, alguns versos, o restante tudo se perdeu desse cara, né? Isso é muito significativo. Mas hoje, por oportuno, nós estamos no dia do Piauí, eu queria conversar contigo sobre um tema que sempre me abespinhou. Três datas disputaram ou disputam o privilégio de ser o dia do Piauí. 19 de outubro, 24 de janeiro e 13 de março. Por que nós ficamos com a pior das três datas? No meu entender. Eu acho que nessa minha concepção de história, é o mesmo caso do Sampaio. Né? É a coisa de quem constrói a memória, de quem cria uma narrativa em torno de determinados poderes. Nós temos um exemplo muito semelhante na história do Brasil, quando a gente analisa aquelas revoltas separatistas que aconteceram aqui. Nós temos a Inconfidência Mineira, né, em torno de um núcleozinho ali de mineradores, ricos, alguns milionários, Tiradentes nunca foi pobre na vida dele. E nós temos a Conjuração Baiana, verdadeiramente revolucionária, falando, enfim, do escravismo, em criminalização do preconceito racial, coisa que só se concretiza na Constituição de 88. E qual das duas, né, enraizou-se uma memória em torno dela? A Inconfidência Mineira, né? A verdadeiramente popular. A narrativa precisa ser bem construída e sustentada por um grupo que tem algum interesse, nem sempre um interesse saudável. Nem sempre é isso. Porque veja você, eu ontem, antes de dormir, eu comecei a reler a obra do Padre Chaves. Se você não leu ainda, vale a pena. O Padre Chaves, ou Monsenhor Chaves, era um historiador que não tinha a pretensão de fazer análise histórica. Ele fazia narrativas quase jornalísticas. Não é isso, Marco? Ele vai dizendo as coisas com muita propriedade. Psicológica, filosófica. O texto dele sobre o vaqueiro é extraordinário. Extraordinário. Vaqueiro e gado se confundem na animalidade de um e na simplicidade do outro. É extraordinário. Muito bom. Mas veja, pode-se argumentar que 19 de outubro é a primeira manifestação em prol da independência do Brasil aqui no Piauí. Pelo menos está registrado assim.
Mas a pergunta que eu faço é outra. As três datas estão ligadas a lutas pela independência do Piauí e não um conjunto de características que defina o Piauí. Não define o Piauí. A luta era pela independência do Brasil. Esses três episódios marcaram esse momento. E no caso, por que eu disse que foi a pior das três que escolheram? Por quê? Você lendo isso aqui com atenção, o padre Chaves diz, que história é essa de aclamar o príncipe imperial, separar o Brasil de Portugal unido? Peraí, separar o Brasil de Portugal unido a Portugal? É um negócio meio surrealista, não dá para entender. Esse documento que chega no 19 de outubro, lá em Parnaíba, ele pega de surpresa também a Câmara Municipal, né? E eles ficaram meio atônitos, sem entender o que estava acontecendo ali. E o documento é todo ambíguo. Ele é ambíguo do começo ao fim. Do começo ao fim. Ele celebra a independência e, ao mesmo tempo, a união com Portugal. A união Dom com Pedro Portugal. E Dom João VI. É uma independência muito complicada. E logo depois eles renunciam à luta. Logo depois eles mandam para Campo Maior para mandar para Oeiras, né? Então eles estão meio que perdidos. E quando o Fidié chega lá, eles mudam de ideia de novo, né? Porque o Fidié ameaça prender todo mundo. Aí eles disseram, não, aquilo foi uma fraqueza. A gente tomou aquela medida para evitar derramamento de sangue. Não havia derramamento de sangue nenhum ali. O nome disso no sertão do Piauí é Andaço. Tu sabe o que é andaço, não sabe? Ou não? Andaço. Andaço. Não. É uma espécie de disenteria provocada por algum fator psicológico, entendeu? Um andaço. Os caras simplesmente fugiram de Parnaíba. Agora, eu te pergunto, para um cabo de guerra como o Fidié sair de Oeiras para Parnaíba, naquela época, não era tarefa fácil, não. 660 quilômetros. Levando um trem canhões, de guerra. Pólvora. Levando um trem de guerra para Parnaíba, sem que tivesse informações precisas de Parnaíba, dando conta de que lá não estava acontecendo efetivamente nada. Então, Fidié chega a Parnaíba, não encontra resistência nenhuma. Não, nenhuma. Nada. E quando se prepara para voltar para Oeiras, aí vem Manuel Martins de Souza e deu um outro golpe. Um golpe dentro do outro. Manuel Martins que estava acolhendo ele lá, sim, o Fidié, né? Lá apoiava o Fidié. Porque em Oeiras também chega a informação pelo Labatude que a Bahia já havia se insurgia, né? Contra a Bahia. E aí aconteceu aquilo que a gente... Agora nós temos o 24 de janeiro, já foi o dia do Piauí, né? Depois, se eu não me engano, foi no Estado Novo, foi em 37, Leônidas Melo, que 19 de outubro passou a ser o dia do Piauí. E o 13 de março foi para a Bandeira, pequenininho lá, não tem. Porque, na verdade, né? Vossa Mercê sabe melhor do que eu, onde houve luta armada no Brasil, luta de verdade, foi na Bahia. E no Piauí. No Piauí foi coisa bastante séria. Durante muito tempo, Marco, você lembra disso? A batalha do Genipapo era tratada como uma escaramuça entre as tropas portuguesas e um bando de vaqueiros analfabetos, mal armados. Não era, não. Aquilo foi uma batalha bastante áspera e com resultados terríveis, não é? Engraçado é como as narrativas vão se repetindo de sempre pessoas à margem, né? Selvagens, bandidos e tal, não sei o quê, mas se a gente analisar na história do Brasil, quando a gente tem essa insurgência popular, principalmente aqui no sertão nordestino, sempre a narrativa vai ser essa, vai ser assim na cabanagem no Pará, eram pessoas selvagens que vieram das margens dos rios e liquidaram todo mundo ali. Depois vem o Duque de Caxias, elimina todo mundo aqui na balaiada, selvagens e tal. O nome disso é a paz romana.
quando é que o povo, de fato, quando é que esses personagens aparecem mesmo como uma população do Brasil? Com o Euclides da Cunha, né, que vai cobrir ali um movimento de Canudos, como um jornalista, sai com uma mentalidade, que eram selvagens, fanáticos, religiosos, e encontra aquela população toda. A ideia de Canudos era a mesma de sempre, eliminar todo mundo. É, tanto é que ele narra, ficam quatro dentro do buraco, né? E os quatro são fuzilados ali na coisa. Só que ficou os sertões. Marco. Então a narrativa que a gente tem do pessoal de campanha é essa, é de mesmo. Bandidos, né? Veja, os dois personagens icônicos, dois personagens mais significativos das lutas populares no Piauí são a Esperança Garcia e o Mandu. Mandu Ladino. Não sobrou absolutamente nada sobre o Mandu Ladino. Não se sabe nem se o nome do cara era Manuel ou se era Raimundo. Curiosamente, Marco, tem o valor que o soldado que matou o Mandu Ladino recebeu como prêmio. Mas o nome do Mandu Ladino não figura. Não consta. É uma história contada sempre pelos grupos vencedores, não é? E isso traz reflexos muito sérios na nossa vida, não é, Marco? Nós temos essa... A história do Brasil tem essa aversão a povo, né? Ela é sempre a memória construída em torno desses movimentos, como é o caso da Inconfidência Mineira, né? Na Conjuração Baiana, por muito tempo, né? Muito tempo que eu dou aula, por muito tempo os livros didáticos, quando a gente estudava a Inconfidência Mineira, você sabe até o CPF dos caras que estavam ali, o nome de todo mundo e quem participou e tudo. O nome da mulher do cara, a namorada. Bárbara Eliodoro, não sei o que mais lá. Quando chegava, eu achava curioso que na Conjuração Baiana, no final dizia assim, ao final da revolta foram executados quatro negros pobres. Né? Quatro negros pobres. Quatro pessoas com o mesmo nome da mesma família, né? Pobres. Não, isso não tem. Não tem. Existia nem sequer a menção ao nome das pessoas, né? Agora que estão resgatando de uns 20 anos para cá, que a historiografia vai resgatando isso. É, mas essa coisa da uma memória enraizada em torno de quem constrói essa própria memória, né? De quem constrói as narrativas. Né? O Mandu Ladino não foi narrado como um selvagem. Aliás, o nome da resistência, Guerra dos Bárbaros. Sim. O próprio nome já diz bárbaros. É, bárbaro, né? E já legitima a luta civilizatória, né? Para eliminar essa figura. Né? Guerra então, justa. Né? Tem o nome do soldado que assassinou o Mandu Ladino. Mas o nome do Mandu Ladino não existe, não consta em nenhum documento. É uma história muito mal contada, não é? É. E parece que esse soldado matou por acaso, né, o Mandu Ladino? Ele estava atravessando, atravessando o rio. E saiu onde eles estavam acampados, né? Acampado. O camarada atirou e o matou. Bom, cabe a vocês, historiadores mais jovens, tentar construir uma narrativa mais atenta ao povo, às aspirações do povo, às tradições do povo. Você veja um exemplo, eu não recordo se está no Monsenhor Chaves. As pessoas que lutaram na Batalha do Genipapo, né, depois foram presas. Eles foram recrutar as pessoas no Ceará, ali em Granja, né, de pessoas do Maranhão, e prometeram soldo, prometeram mundos e fundos para elas. Vieram, não cumpriram com nenhuma das promessas, e logo depois das batalhas veio um outro movimento para perseguir esse pessoal. Insatisfeito, porque estavam... Imagina, o cara vir caminhando do Ceará para cá, do Maranhão para cá, chega pra aqui e não tem cara participar de uma luta que era deles, mas não era deles. Na verdade, a coisa era do Piauí. É uma manipulação, porque pegam esse pessoal e jogaram, olha, a desgraça que vocês vivem e tal, a culpa é do português, vamos lutar contra os portugueses. Depois que lutam, aí a culpa é do Dom Pedro, e vamos botar Dom Pedro para fora do Brasil, né? E vão me empurrando. Aí vão empurrando até a balaiada estourar, como um movimento grande, né? Uma hora estoura, não dá para explorar para Não dá para segurar toda a vida, não é? Marcão, meu irmão, é bom conversar contigo. Muito obrigado, de coração. Prazer, Sinésio. Obrigado pela sua participação. Obrigado. Minuto só, já estaremos de volta. Informação com qualidade da forma instantânea. TV Alep Play, uma nova plataforma muito mais intuitiva para você se informar onde estiver.
Você vai assistir a TV Assembleia ao vivo, além de todo o conteúdo produzido pela TV do Legislativo Piauiense. Sessões plenárias, comissões, telejornais, programas e reportagens para você estar sempre atualizado. Acesse www.al.pi.leg.br/TV e aproveite todas as comodidades do TV Alep Play. TV Assembleia, uma TV feita para você. Estamos de volta com Feito em Casa, a face luminosa do Piauí, na nossa TV Assembleia. Minhas irmãs, meus irmãos, esse quadro você precisa conhecer. Bom, estamos iniciando hoje uma série sobre os templos católicos mais antigos de Teresina. E, naturalmente, começamos com a matriz do Amparo, que é o marco zero da cidade. O senhor Chaves afirmava que Teresina nasceu nos braços da religião. Primeiro prédio construído na cidade foi a igreja. Claro que essa igreja não tinha as características que tem hoje. Era uma igreja muito acanhada, teve alguns problemas estruturais, andou ameaçada de cair, foi escorada e só em 1951, para as festas do primeiro centenário de Teresina, a igreja ganhou essas imponentes torres neogóticas. Confira essa matéria. Minhas irmãs, meus irmãos, há duas semanas nós fizemos uma matéria lá no encontro dos rios, onde o Puti desemboca no Parnaíba e onde Saraiva pretendia construir a capital do Piauí. Isso em 1850, ao perceber que a terra, o local era alagável, insalubre, decidiu que a cidade seria construída a uma légua de distância do encontro dos rios, aqui na Chapada do Curisco. Aqui estamos no local onde a cidade nasceu. Mas há uma explicação necessária. Muita gente acredita que esse monumento, um tanto feio, é o marco zero da cidade. Não! Esse monumento, conhecido como a Coluna do Saraiva, só chegou a Teresina em 1859. Saraiva já não estava no Piauí. Saraiva estava na Bahia, depois foi para São Paulo, depois Alagoas. Ele foi presidente de três províncias: Piauí, São Paulo, Alagoas e Pernambuco. Então, essa coluna, feita no Rio de Janeiro, em mármore de Carrara, tinha cor rosa. A cor era um rosa muito claro, cor de rosa, uma cor muito suave. E era mármore de Carrara. E tem umas inscrições em latim. No ano da glória de 1852, Saraiva construiu essa cidade. Tem um agradecimento do Piauí, que afirma que essa coluna foi erigida em homenagem ao criador da cidade. Bem, havia um camarada no Brasil que dizia: Deus limitou a sabedoria dos homens, a burrice não. Vejam o que aconteceu. Esse monumento vem sendo há muito tempo abandonado. A única coisa viva que tem ali é aquela figueira, aquela pequena figueira, que se não for retirada dali, vai acabar derrubando esse pedestal. Alguém entendeu que deveria pintar com tinta branca o mármore da coluna. Das colunas, essas quatro colunas também eram em mármore. O resultado é que hoje não tem nenhuma inscrição, não tem nenhuma placa, não tem nenhuma informação. Então, quem chega a Teresina e decide visitar esse monumento
vai achar que é um monumento em homenagem àquela pequena figueira que ali está. Mas lembrem-se, aqui não é o marco zero da cidade. Aqui é o local em que a cidade homenageou Saraiva. Vamos agora para o local, o marco zero da cidade. Estamos aqui no local que é o marco zero da cidade de Teresina. O marco zero é a Igreja do Amparo. Essa igreja começou a ser construída em 1850. Em 51 já havia o espaço, já havia o corpo da igreja, a nave principal já estava construída. Era uma igreja acanhada, mas já havia possibilidade de celebração. E em 1852 a igreja já estava pronta, pronta vírgula, o corpo da igreja sem as torres. Veja essa foto aí, que eu vou mostrar aqui para vocês, para que vocês entendam como a igreja era acanhada, como a igreja era estranha, como a igreja era feinha. Sara, vamos mostrar aqui o marco zero. O marco zero da cidade, esse aqui. A cidade, exatamente isso aqui. Aqui nós temos, deste marco partem as distâncias para todas as terras de Teresina. 16 de agosto de 1852. Quilômetro zero, ou seja, aqui está o marco zero da cidade. Evidentemente que Teresina, essa igreja, não tinha essa imponência, era uma igreja pequena, acanhada, mas a imagem que tem e está aqui já é a imagem original de Nossa Senhora do Amparo. E ao longo dos anos a igreja apresentou alguns problemas, o solo de Teresina não é muito estável, e aí foram precisos amarras, escoras. O certo é que a igreja sobreviveu. E quando o padre Chaves, mais tarde Monsenhor Chaves, assumiu a diocese, decidiu que construiria as torres da igreja e convidou o engenheiro Cícero Ferraz. É dele essa construção, essas torres de estilo neogótico que deram beleza à catedral, à matriz de Nossa Senhora do Amparo. Aqui nós temos, finalmente, a matriz pronta. Essas torres só ficaram devidamente prontas em 1952 para as festas, para as comemorações do primeiro centenário de Teresina. Observem que o engenheiro Cícero Ferraz encontrou uma solução bonita e prática. Ele colocou uma passarela ligando uma torre à outra. Então, ao mesmo tempo que é um elemento decorativo, tem uma função de sustentação das duas torres. O resultado ficou bastante bonito. Essa que é a verdade. E agora, para terminar esse programa, terminar esse quadro, eu vou mostrar para vocês o traçado original da cidade de Teresina. Veja aí no vídeo o traçado original feito pelo mestre Isidoro França. Não era um engenheiro, não era um arquiteto, era um mestre de obra e fez um projeto bastante bom, moderno, com o traçado como um xadrez e com ruas largas, se considerarmos que à época não havia automóvel. Então, a cidade que nasceu bastante moderna. Ele teve o cuidado de deixar esse largo. Primeiro se chamava Praça da Constituição, depois Praça Marechal Deodoro, e o povo conhece como Praça da Bandeira. Essa praça, para os padrões da época, é absolutamente imensa. E qual era o projeto dele? Que da calçada da igreja você enxergasse o rio por onde entravam as coisas no Piauí. As mercadorias, as pessoas, o comércio do modo geral. E do cais do Parnaíba você enxergava a igreja. Era uma cidade bem traçada,
moderna, feita por um mestre de obra e não por um arquiteto ou por um engenheiro. Infelizmente, tudo isso aqui está reclamando muitos cuidados. A igreja está passando por uma reforma, de forma que nós não vamos mostrar o interior, mas dá para você ter uma ideia da dimensão dessa bela igreja de Teresina. Primeiro templo construído, católico, construído na capital do Piauí. Conhecer um pouco da história da nossa cidade, isso é um ato de cidadania. Cidadão é quem se envolve, é quem participa, é quem de alguma forma contribui para melhorar ou modificar a vida da urbe. Próximo será a Igreja das Dores. Minuto só, já estaremos de volta. Informação com qualidade da forma instantânea. TV Alep Play, uma nova plataforma muito mais intuitiva para você se informar onde estiver. Você vai assistir a TV Assembleia ao vivo, além de todo o conteúdo produzido pela TV do Legislativo Piauiense. Sessões plenárias, comissões, telejornais, programas e reportagens para você estar sempre atualizado. Acesse www.al.pi.leg.br/TV e aproveite todas as comodidades do TV Alep Play. TV Assembleia, uma TV feita para você. Estamos de volta com Feito em Casa, a face luminosa do Piauí, na nossa TV Assembleia. Meus irmãos, meus irmãos, esse quadro é Conversa com o Zé. Hoje, o Nicola vai conversar conosco sobre um poeta de quem ele gosta muito, que é o Oswald de Andrade. Oswald de Andrade foi um dos principais representantes do modernismo, do movimento modernismo, da Semana de Arte Moderna. Era irrequieto, era extremamente agudo, mas conseguiu uma rara proeza. E é disso que o Nicola vai falar hoje. Ele despiu a poesia brasileira do traje de gala, reduziu a poesia ao osso, aquilo que efetivamente vale a pena. Confiram. Olá, eu sou José de Nicola e hoje, antes de mais nada, quero registrar minha alegria, meu prazer em participar desse programa que está completando um ano, né? E quero agradecer também a companhia de vocês durante todo esse tempo. E, por falar em datas, agora, no dia 22 de outubro, completam-se 70 anos da morte de Oswald de Andrade. Inclusive, a partir do próximo dia 1º de janeiro, sua obra entra em domínio público. E esse ano de 2024, assim, um ano oswaldiano, marca também os 100 anos do Manifesto para o Brasil, que comentamos aqui no programa de março, e também celebram-se 100 anos da publicação do romance Memórias Sentimentais, de João Miramar. E muita gente acha que o Oswald de Andrade era apenas um brincalhão, gozador, satírico, que vivia metido em polêmicas, amores escandalosos. E ele foi isso tudo, e muito mais. Foi um artista que se preparou, refletiu sobre os conceitos de arte, buscou entender o país e buscou uma identidade de nação, lutou contra o academismo, né, e o que ele chamava de cópia na arte, ou seja, a eterna reprodução de modelos que já se mostravam desgastados, né. E sua obra nos mostra como ele fugiu desses modelos, né. A poesia dos livros Pau Brasil e o primeiro caderno do aluno de poesia Oswald de Andrade, a prosa de Memórias Sentimentais de João Miramar e de Serafim Ponte Grande,
a peça de teatro O Rei da Vela são absolutamente inovadoras, revolucionárias, marcos fundamentais do modernismo brasileiro. E reparem que estou falando dos três grandes gêneros da literatura, né? Ele foi inovador na poesia, no romance e no teatro. E por uma questão de tempo, né, não dá para a gente falar de tudo, vamos ficar centrados aqui no, na poesia dele. Aos 19 anos, o Oswald já vivia o ambiente literário, né? Ele tinha uma coluna que ele comentava teatro num jornal de São Paulo. E ele tinha pretensões de escrever poesia, claro, né? Mas o modelo da época era o soneto parnasiano, extremamente metrificado, rimado. E o Oswald confessava que era incapaz de metrificar, de fazer soneto. E em 1912, com 22 anos recém-completados, ele viaja à Europa e lá ele toma contato com o futurismo. Né? E o futurismo pregava o verso livre, a palavra liberdade. Ele volta entusiasmado, tanto que ele escreveu, né, um poema e, quando chegou aqui, temeroso da repercussão, jogou fora o poema. Mas ele disse que ficou o título. E o título era O Último Passeio de um Tuberculoso pela Cidade de Bonde. E como só sobrou, né, o título, então vamos pensar um pouco sobre ele. É possível a gente inferir que tuberculoso é uma referência não só àqueles poetas, né, românticos, ultrarromânticos, que morreram tísicos na juventude, mas tuberculoso se refere aí a todos os poetas que faziam uma poesia que ele considerava já ultrapassada. Né? Inclusive, o último, fundamental, é o último passeio. Né? E, em oposição a esse poeta doente e moribundo, nós temos dois símbolos da modernidade. Né? A cidade de São Paulo, que estava em evolução, e o bonde elétrico. E o bonde elétrico, tanto na Europa, né, no futurismo, como aqui em São Paulo, o bonde elétrico é tomado como símbolo da modernidade. E o bonde assume alguns sentidos metafóricos, né? O Oswald de Andrade tem poemas que falam do bonde, eu selecionei dois que são bem interessantes. Um chama-se Pobre Alimária e diz o seguinte: Pobre Alimária. O cavalo e a carroça estavam atravancados no trilho. E como o motorneiro se impacientasse, porque levava os advogados para os escritórios, desatravancaram o veículo e o animal disparou. Mas o lesto carroceiro trepou na boleia e castigou o fugitivo atrelado com um grandioso chicote. Perceberam que o poema expressa absolutamente a métrica, a rima, a pontuação, mas carrega nas tintas da crítica social, né? A carroça de tração animal se coloca em oposição ao bonde elétrico como um elemento do passado atravancando o caminho do progresso e da modernidade. O bonde tem pressa porque leva advogados, representantes das novas classes de profissionais liberais para os seus escritórios, né? E o mundo dos grandes negócios, das grandes causas, não pode perder tempo. Por outro lado, né, é interessante perceber como o motorneiro e o carroceiro, que são dois típicos representantes das classes trabalhadoras, se aprestam para atender os interesses dos advogados, cooptados que são por essa elite burguesa que vai se assenhoreando da cidade. Se o motorneiro se impacienta, né, o carroceiro vai mais longe, chegando às vias de fato, atacando a pobre Alimária, e os dois últimos versos, e castigou o fugitivo atrelado com um grandioso chicote, tirados desse contexto, poderiam encerrar qualquer narrativa sobre os castigos corporais que sofreria um escravizado amarrado no pelourinho. Né? E o bonde também é visto como elemento democrático da modernidade, por outro lado, né? Transportando
os mais variados tipos humanos que formam a multifacetada cidade. Então tem um poema que chama-se Bonde. Diz assim: Bonde, o transatlântico mesclado drendlena e esguicha luz, postretutas e famias sacolejam. É muito bom. É, perceberam como Oswald de Andrade, né, em pequenos poemas, pensa a cidade, pensa o país, critica a forma como as estruturas sociais foram se solidificando e como dá voz a elementos do povo, né? E a melhor coisa a fazer é ler os poemas, falar menos e ler mais. Vejam como o poeta critica a sociedade monárquica, né? O poema Relicário, né? Relicário é um lugar onde se guardam objetos religiosos, né? O poema Relicário diz assim: Relicário. No baile da corte, foi o Conde Dieu quem disse para Dona Bem-vinda que farinha de suruí, pinga de Paraty, fumo de Baependi é comer, beber, pitar e cair. É o retrato da monarquia, né? O Conde Dieu, um nobre francês, militar, comandou o exército brasileiro na Guerra do Paraguai e casou com a princesa Isabel. Dizem as más línguas que era dono dos maiores cortiços do Rio de Janeiro e vivia de explorar o aluguel, né? Dizem. No poema a seguir, O Senhor Feudal, a crítica é dirigida ao imperador Pedro II e à monarquia que se estabeleceu no Brasil, lembrando que veio para cá a rainha Dona Maria, né, a louca, com o príncipe regente, que se tornaria o Dom João VI, que foi embora e deixou o filho Pedro I, que foi embora e deixou o filho Pedro II. E o poema diz assim: Senhor feudal, se Pedro II vier aqui com história, eu boto ele na cadeia. A referência a senhor feudal, né, deve-se ao fato dessa hereditariedade e de Pedro II ficar praticamente meio século no poder, como se o país fosse um grande feudo, né? E chama a atenção que o dono da voz é alguém do povo, né, com sua linguagem típica, colocando, para horror dos tradicionalistas, o pronome reto ele na função de objeto, né? Além do verbo botar, no sentido de colocar. Numa linguagem purista seria, né, eu o coloco na cadeia. Mas eu boto ele na cadeia, muito mais expressivo, né? E tem o jogo com a palavra história, né, que tanto se refere à história dos fatos como à conversa mole. Ah, vem aqui com história, né? E mudando um pouco o foco, nos poemas seguintes, reparem a contundência da crítica à sociedade escravocrata, né? Tem um poema que chama-se Azorrague. Diz assim: Azorrague, chega, predoa. Amarrados na escada, a chibata preparava os cortes para a salmoura. Medo da senhora. A escrava pegou a filhinha nascida nas costas e se atirou no Paraíba para que a criança não fosse judiada. E tem o troco, né? A resistência, a luta. Repare. O capoeira. Quer apanhar, soldado? O quê? Quer apanhar? Pernas e cabeças na calçada. Já apanhou. E termino com um poema que nos faz refletir sobre o que é poesia, o que deve ser objeto da poesia. O poema chama-se 3 de Maio, que é a data de aniversário do primeiro filho do Oswald. Diz assim: 3 de Maio, aprendi com meu filho de 10 anos que a poesia é a descoberta das coisas que eu nunca vi. E aqueles que acham que o Oswald foi só um brincalhão perdem, como ele dizia, os finos biscoitos finos que ele produziu. Até a próxima.
Vamos terminar esse programa mandando um abraço muito carinhoso a pedido do Marco Vilhena para os integrantes da Academia Santanense de Artes e Letras no Ceará. É uma academia que se dedica a trabalhar a cultura popular, a literatura popular. É uma literatura de resistência. Meus irmãos, sintam-se abraçados. Quanto a você, meu irmão, minha irmã, é muito bom dividir esse programa com vocês. Vamos fazer o possível para melhorar um pouquinho a cada vez.